Ó, seu Pedro, esse é o zaroio branco com preto, ó. O miau. Ó, quando a pessoa tenta fazer carinho pra ele, vamos ver se ele vai fazer. Tá se acostumando. Tem hora que ele agradece quando dá comida a ele, ele faz aquele... Bora zaroio branco com preto. Já comeu tudo ali, ó. Aí vem pra cá o zaroio branco.